atividades em cooperação, conforme o exposto nos incisos 6 e 7 do artigo 5º da Constituição da República Federativa do Brasil. Cabo Frio, dia 6 de agosto de 2021, aqui é só eu que assino, só para testificar e testemunhar vocês que estão presentes. Ela está, a partir de agora, documentada, correta com as leis da terra e com as leis do céu, para exercer a tua missão. Ai, meu Deus, ai, também passo com as suas mãos também a carteirinha. Aleluia. Aleluia. É muita glória. Glórias a Deus, aleluias. Não preciso consagrar ela, deitar gente, porque ela já foi consagrada há muito tempo. Aqui é só para afiliação a esse ministério. A pastora missionária assina aqui ou assina aqui? Minha Bíblia está lá no último banco. Ali, no último banco. Aleluia. Glórias e glórias. Passo para as mãos da pastora missionária Cleia sua credencial, sua carteirinha. Depois ela plastifica, porque não pode praticar de assinar. Oh, glória! Vamos orar? Coloca as mãos para cá. Deus amado, Deus querido, eu estou aqui, papai, apresentando a documentação da filiação da tua filha com esse ministério, que está documentado, registrado na terra e no céu, reconhecido pelo Senhor. E ela, Senhor, por livre espontânea vontade, por aclamação, que é a aceitação do ministério presente, ela está agora sendo documentada, liberada e mais do que abençoada para ir por onde ela for, aonde o Senhor mandar, e fazer aquilo igual o Senhor determinou sobre ela. Que a graça do Senhor seja sobre ela, que a misericórdia seja sobre ela, e por onde ela for, o Senhor coloque muitos cooperadores na missão, assim como o Senhor foi com os teus missionários, para a honra e para a glória do nome, do sangue de Jesus e toda a igreja junto. Diga! Amém! Amém.